se preocupa não que me cai. Se ele estiver bem firme, não cai não. Vamos lá. Eu vou gritar, devagarzinho. Por que parou? Parou por quê? Meninas, vocês estão vivos aí? Didi. Fala alguma coisa. Ângela. Ângela. Já acabou? Ele quebrou que o bagulho deu pra Didi. Ah, já? Mas já? Mas já. Até a próxima, pessoal.